Olá, pessoal! Sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas a esse módulo do curso de Jornalismo de Dados Local. Eu sou a Ana Carolina Moreno, eu sou jornalista de dados da TV Globo e eu produzo reportagens com base em dados para os telejornais locais. Nesse módulo, a gente vai ver duas coisas diferentes, tá? A primeira são questões sobre a cobertura de educação no jornalismo. Com esse foco, né, no jornalismo local, vou ensinar para vocês onde estão as bases, para que elas servem, para que elas não servem, quais são as limitações. E na segunda parte, eu vou mostrar para vocês os comandos básicos de SQL, que é uma linguagem bem simples, uma linguagem de programação, mas ela é bem simples, para vocês começarem, a conseguir consultar as grandes bases de microdados de educação. Nessa primeira aula, vocês estão vendo aqui no slide esse resumo, a gente vai ver três coisas: as diferenças entre os níveis e formatos de dados, o que são, onde estão e por que se fala tanto em dados educacionais, e exemplos de reportagens feitas com base nesses dados, que é para inspirar vocês a começar. Bom, pessoal, o que são esses dados de educação de que a gente tanto fala e aonde que vocês podem encontrar? Para começar, a gente tem que entender as diferenças entre os dados, tá? Então, quando a gente fala em dados abertos, a gente está falando em cinco níveis diferentes. Foi uma padronização criada pelo Tim Berners-Lee. Nesse slide aqui vocês conseguem ver essa ilustração. Então, assim, um PDF na internet, por exemplo, é o nível mais baixo de dados que você pode ter, porque você não consegue extrair, por exemplo, né? Então, conforme vai aumentando o grau de abertura desses dados, de disponibilidade, de onde eles estão, como é que eles podem se conectar com outros dados, como é que eles te permitem manipular esses dados, ele vai ganhando mais estrelas. E além do formato, o conteúdo também pode variar. Então, principalmente nos dados de educação, a gente vê que os governos, eles divulgam dados que são considerados consolidados. Então, já existe uma análise prévia, já existe, por exemplo, quando eles te dão estatísticas, a porcentagem de alunos do censo escolar que estão matriculadas no Sudeste, por exemplo. Isso já é uma análise mais consolidada. Então, alguém já fez esse trabalho de análise e entregou para você. E aí, quando a gente fala de microdados, a gente está falando do nível mais desagregado desse dado. Então, não vai ser uma planilha mostrando o total de alunos da região Sudeste. Vai ser uma planilha onde cada linha é um aluno diferente e cada coluna é um detalhe sobre aquele aluno. Essa é a diferença principal aí. E quando a gente trabalha com a programação, a gente está trabalhando com esses microdados. Então, a gente tem que fazer essa pré-análise para chegar na informação que a gente quer. Eu deixei essa ilustração aqui para vocês, justamente para vocês entenderem a diferença entre o que é um dado e o que é uma informação. São coisas diferentes e as informações, elas também podem ser conectadas, podem gerar conhecimento, podem gerar insights. Então, você olha os dados de uma outra forma, você consegue ver relações entre esses dados e aí a gente consegue produzir um material jornalístico que pode ter um impacto na nossa comunidade. Bom, quais são esses dados, né? Os que a gente tem disponíveis? Eu separei aqui dois slides, eu não vou passar muito por eles, porque a gente não vai ter muito tempo, mas eu deixei os links para todos eles, vocês podem explorar o quanto vocês quiserem, se tiverem dúvidas, vocês podem me procurar. Eu separei entre dados oficiais, então os dados censitários, ou seja, que são censos com toda a população. Nesse caso, por exemplo, a gente tem os alunos da educação básica, a gente tem os alunos da educação superior, da graduação, as avaliações. Então, as avaliações, elas não são feitas por todos os alunos, mas a gente consegue medir nessa amostra de alunos que fez a prova algumas informações sobre a qualidade do ensino com base no desempenho desses alunos. E a gente tem outros indicadores aí que medem qualidade, tanto da educação básica quanto da graduação. A gente tem também dados relacionados a financiamento, a programas que são obrigatórios por lei e também programas que não são obrigatórios por lei, como o ProUni, o Sisu, o Fies, por exemplo. E aqui eu mostro para vocês que nem todos os dados educacionais oficiais do governo federal estão na mesma fonte. Então eu separei para vocês aí cinco fontes, né? Incluindo a CAPES e o CNPq, que são fontes separadas, para vocês entenderem quais são as bases principais e onde você procura a lista completa desses dados, e também para você saber que assessoria de imprensa procurar se você precisar de mais informações. E aqui também, rapidinho, os dados educacionais que são não oficiais.
mas feitos com base em dados oficiais. Então, existem várias entidades, vários especialistas, várias pessoas que já foram do INEP, por exemplo, e que hoje trabalham com a produção de conhecimento em termos de política educacional, e eles elaboram indicadores com base nos dados oficiais. Esses indicadores, eles são muito úteis para a gente avançar ainda mais, inclusive porque eles conseguem superar um pouco as limitações dos dados oficiais para trazer outros elementos, outros dados para a gente fazer um cruzamento e chegar a contextos ainda mais próximos da realidade. Então, isso aprimora muito a nossa cobertura. Eu deixei para vocês os links aqui também. E principalmente assim, a gente sempre fala muito do INEP, porque o INEP é o grande guardião dos dados educacionais. Então, uma das missões dele é produzir os dados de educação. O INEP, ele não é o MEC, ele é uma autarquia do MEC, então é uma coisa separada. Ele tem uma certa autonomia, ele tem a sua própria assessoria de imprensa, por exemplo, seu próprio site, suas próprias divulgações. Então, só para vocês entenderem. E é do INEP que saem as melhores bases de educação. Então, os censos, o Enem, as principais avaliações, elas saem todas do INEP, ele que realiza. Então, a gente tá sempre de olho no que o INEP está produzindo. E a gente fala muito em jornalismo de educação, dentro do jornalismo de dados, justamente porque essas bases são muito boas para você começar a pisar no território da programação, né? Do SQL, por exemplo, para você fazer consultas, porque elas são bases grandes, então você não consegue abrir no Excel ou no Google Planilhas, por exemplo, mas elas estão muito bem estruturadas. Elas estão muito dicionarizadas, então elas trazem um material de apoio para você entender o que são aqueles dados. Então, a gente costuma sempre usar essas bases de dados como exemplo quando a gente ensina programação para jornalistas. Bom, e o que que toda essa evolução dos dados de educação e do jornalismo de educação já produziu até hoje? Eu deixei aqui um compilado de 9 anos de reportagens que foram feitas sobre vários temas. Eu não vou me alongar neles, mas eu deixei aqui todos para vocês. A gente tem aqui um histórico desde a criação do IDEB, então foi a primeira vez que a gente tinha um indicador que media a qualidade de todas as escolas do Brasil na educação básica. E aí, com o tempo, houve uma série de treinamentos para jornalistas de educação, para a cobertura do IDEB, para a cobertura de outros temas. E desde 2016 a gente tem a Associação de Jornalistas de Educação, a GEDUCA, que é um lugar que, se vocês tiverem interesse em educação, eu recomendo muito vocês entrarem. A gente se ajuda muito lá para aprimorar a cobertura desse tema, né, no jornalismo. E aí eu deixei para vocês, então, algumas reportagens que foram feitas com dados. Aqui tem vários temas, vocês podem ver. Eu deixei o link para vocês lerem a reportagem, a data em que ela foi feita e da onde saíram os dados de cada reportagem. Então, tem vários autores, várias autoras, vários veículos, vários meios, vários infográficos diferentes. Mais para vocês se inspirarem mesmo, tá? Para vocês navegarem. E eu queria falar que nem tudo são mil maravilhas no jornalismo de educação e nos dados. A gente ainda poderia melhorar bastante a qualidade dos dados, a disponibilidade dos dados. Então, por exemplo, dados do Sisu e do ProUni, das vagas, não existem microdados sobre isso. Então, o que sobe no site todo semestre do MEC não tem uma planilha aberta para você acessar tudo. Então, por exemplo, uma das coisas que a gente já fez o ano passado foi raspar esses dados e fazer nossa própria planilha com base no que sai todo semestre no site do ProUni e no site do Sisu. Então, ainda tem espaço para melhorar. Agora vamos navegar pela internet no site do INEP para a gente achar onde ficam essas bases. O site do INEP é inep.gov.br. Se você entrar nele, você já vai ver essa primeira página. Para você entrar direto nos microdados, inep.gov.br/microdados. Mas se você não souber de cor, você pode buscar aqui nesse menu em Dados Abertos. Aqui a gente vê microdados. Bom, aqui ele vai te mostrar uma lista de todos os microdados disponíveis. Eu deixei no slide para vocês verem quais são os mais úteis, principalmente para o jornalismo de educação local, e também quais são os que continuam sendo atualizados todos os anos, em que, enfim, a gente sempre tem dados, a gente consegue fazer um histórico a partir deles, tá bom? Vamos lá, a gente vai ver com um exemplo o Enem. O Enem é a maior base que tem. Depois eu vou explicar para vocês qual é o motivo. Mas, enfim, quando você clica nele, você vai aparecer aqui todos os dados de todos os anos. Então, a cada ano eles divulgam uma base com os microdados, tá bom? A gente vai usar essa de 2019, então é só baixar, como vocês estão vendo.
vendo aqui no cantinho, é um arquivo zip. Eu já baixei no meu computador, ele leva um pouquinho para baixar. Já baixei e já extraí aqui para vocês verem. São cinco pastas diferentes, então tem vários arquivos. Aqui, por exemplo, provas e gabaritos, você consegue ver todos os cadernos de prova de todos os dias em todas as cores disponíveis, por exemplo. Então, é uma base que tem todos os documentos referentes ao Enem daquele ano. Agora a gente vai ver aqui os dados. Eu já aviso, não cliquem nesse arquivo microdados underline Enem underline 2019. Ele tem mais de 3 gigas, ele não vai abrir no seu Excel, ele não vai subir no Google Planilhas, ele é muito grande. É por isso que a gente precisa de outros truques, como por exemplo o SQL, para poder consultar essas bases. Mas vou mostrar para vocês também outras duas pastas, essa do dicionário e essa do Leia-me. Vou explicar para vocês por que que elas são muito importantes. O Leia-me, ele tem um nome muito intuitivo e a dica dos especialista sempre é leia o Leia-me. Por quê? Porque ele é um documento simples, ele é curto e ele tem todas as principais informações sobre aquela base. Então, se você não sabe a primeira vez se você está trabalhando nessa base, você precisa ler e descobrir para que ela serve, o que que ela é, o que que ela não é, quais foram as mudanças de um ano para o outro, por exemplo, eles explicam. E também eles explicam, por exemplo, o que tem em cada arquivo do seu zip. Então, por exemplo, os microdados Enem, a descrição do que ele tem por aqui. Tem todas as informações de um jeito mais fácil. Fácil para você enxergar a totalidade da base com a qual você está trabalhando. E aí eu vou explicar também o que é o dicionário de variáveis. Em geral, ele vem num arquivo XLS, por exemplo, ou ODS, ou ele vem num arquivo PDF, mas ele basicamente é uma tabelinha onde cada linha é uma das suas colunas, uma das suas variáveis da planilha. E aí as variáveis, ela tem às vezes um nome que você não vai entender muito bem só de olhar para ele, né? Então, por exemplo, TP, entidade administrativa. Uma das opções que a gente pode ter, por exemplo, no censo. O que que ele vai falar? O que que representa aquela variável? Do que a gente está falando quando a gente está olhando aquela coluna da tabela? E ele também vai dar, por exemplo, quais são as opções, quais são os tipos de dado, quais são os valores possíveis que você encontra nessa tabela. E muitas vezes, como a base ela é muito grande, para diminuir o tamanho dela, os resultados, os valores, eles são codificados. Então, 0, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cada um representa uma informação. Então, esse dicionário é que faz essa correspondência, por isso ele é muito importante. Então, vamos ver aqui, ó, o dicionário do Enem, ele tem essa carinha, esse é um print, né, que eu fiz. Então, essas são algumas das variáveis, e aqui ele tem até a categoria, por exemplo, dados do participante. Então, tem o sexo, a idade, o estado civil, a cor, raça, nacionalidade, e aqui do lado ele mostra o que que representam. Então, no sexo, você só vai ter duas opções na sua tabela, ou é M ou é F. O que quer dizer M? Masculino. O que quer dizer F? Feminino. Aqui, por exemplo, a raça, ela tá em códigos numéricos. E aqui ele faz a correspondência de qual raça se trata. E aqui também mostra que é um tipo numérico, por exemplo. Agora, o censo da educação superior, ao contrário do Enem, ele não vem uma base só. Ele vem cinco bases. Então, tem uma para o aluno, tem uma para o curso, tem uma para a instituição de ensino superior, o local de oferta daquele curso e os docentes. Então, por isso que são bases menores, porque elas estão divididas e cada uma representa uma coisa diferente. Já o Enem, a base é, cada linha é um candidato do Enem. Por isso que ela é uma base muito maior. Mas, por exemplo, no censo da educação, a base maior que a gente tem é justamente a base de alunos, porque é o maior número de linhas que a gente vai ter. Terminando essa primeira aula do nosso módulo 4, a gente viu aí como o jornalismo de educação caminha muito com os microdados, né? Como um vai alimentando o outro para melhorar a nossa qualidade da cobertura. E como essas bases, como elas estão muito bem estruturadas, elas facilitam para os jornalistas entrarem na questão da programação, né? Começarem a aprender. Mas podia ser melhor. Então, tem vários dados que a gente ainda não tem em todos os detalhes que seriam desejáveis para a gente poder fazer pautas mais legais. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem muita gente que produzem dados, fazem cruzamentos mais complexos de dados para ajudar justamente a suprir as lacunas que a gente tem e tentar um contexto mais próximo da realidade. E por fim, a dica principal: use e abuse do Leia-me e do dicionário de variáveis, tá bom? A gente vai olhar um pouquinho mais para esse dicionário na próxima aula. Até lá!